Eu vim aqui conversar com a Melinha, papai. Ah, que bom. Bom, seu pai está me esperando no escritório, né? Conta, Clara. Conta pro padrinho um assunto que você veio conversar comigo. Conta, conta o quê? Nada, não, padrinho, só tô brincando. O assunto entre mim e a Clara é só entre a gente. Segredinho de mulher, né, Clara? Não, papai. O assunto que eu vim tratar com a Melinha diz respeito diretamente ao senhor. Você não vai colocar tudo que nós combinamos a perder, vai, Clara? A Melinha tá muito aborrecida comigo porque eu e o Edu estamos juntos. Você e o Edu? Como assim? Estamos juntos, papai. Eu amo o Edu. O Edu me ama. E a sua afilhada me fez uma ameaça. Ou eu me afastava do Edu, ou ela contava pro senhor um episódio da minha vida que o senhor nunca soube. Eu vivi um romance com o Júlio Rosa. Você o quê? Você não vai fazer isso com o pobre do coitado, não é, Clara? Não era muito mais prático? Eu vivi um romance com o Júlio Rosa, sim, papai. Alguns meses antes de ele morrer, a gente começou a ter esse romance. Quer dizer que aquilo que a Melinha falou no noivado sobre você ter sido amante. Triste, né, padrinho? Mas é verdade. Eu fiz tudo para o senhor não ter esse desgosto. Claro. Papai, eu amei muito, Júlio. Muito. Eu quase morri quando ele morreu. Eu quase morri de desgosto, papai. Oh, que bom você ter vindo. Tenho um monte de pendências a tratar com você. Oi, Clara. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Ah, o padrinho, ele acabou de ter uma notícia horrível. A Clara foi amante do Júlio Rosa, pai. Você não devia ter contado, não. Sempre que você foi contar, Clara. É, Raul, é como eu sempre falo. A gente põe os filhos no mundo, mas depois de uma certa idade não sabe mais o que eles pensam, o que eles fazem. Amante do Júlio Rosa? Compadre, por favor, não se meta. Este assunto não é para ser tratado aqui entre vocês. É para ser tratado com a minha filha, em casa. Mas, Raul, eu tenho um assunto importante a tratar com você. Uma outra hora, compadre, por favor. Eu confesso que eu não estou em condições. Papai, vem comigo no meu carro. Padrinho, vai com a sua Clara, padrinho, vai. O senhor não está em condições de dirigir. Beraldo, depois leva o seu carro, padrinho. Ó. Amante do Júlio Rosa. É. Mas por que diacho que ela vai contar isso só agora e logo aqui? Ah, papai, não faço a menor ideia. Você pensa que eu não via você e esse Rastafari aí no maior amasso? Que isso? Que é, mano? Se liga, não tem ninguém se amassando aqui, não. Só tô passando mal, tá me dando mal. Passando mal? Passando mal? Pois pra mim você tá passando muito bem. Passando a mão nela. Que isso, Matheus? Você me respeita. Não, você que se deu o respeito. Pensa que eu não sei que você mora com eles, com esse bando de gênios. Tô te avisando, Rafa. Entre eles, não tem lei. Ninguém é de ninguém, entendeu? Matheus, em primeiro lugar, o Fábio é meu amigo. Em segundo lugar, eu não devo satisfação da minha vida pra ninguém. Ô, Fábio, vamos dançar um pouquinho? Não. Que cara é essa, Fábio? Caramba, você tá ardendo em febre. Ô, Cardozinho, baú, vem cá. Ajuda aqui. Cadê? Caramba, o Fábio tá passando mal, gente. Deixa eu ver, cadê? Não? Eu é que não vou acreditar nessa. Acredita no que você quiser, mas o Fábio tá com dengue, tá? Dengue? Fingindo, pô, gente, também, gente. Big não é brinquedo, não, gente. Segura ele aí. Vamos levar ele pra cá. Dá licença aí. Ei, abre aí. Vem cá, Rafael. O cara tá com dengue mesmo, é sério? Se sua mãe não fosse uma pessoa muito legal, eu nunca mais colocava os pés aqui. Você tá arranjando confusão de novo, garoto. O que que eu tenho com isso? Foram os gênios que. Vai trabalhar, por favor. Vai trabalhar.